Aí, ó, gravação aqui do vídeo para o YouTube iniciada. A gente não vai fazer as intros como de praxe, não, e tal, porque ansiedade demais. O trailer já tá na nossa frente aqui já, com essa tela vermelha maravilhosa. Quero ver melado, quero ver Zang Zohano na tela. Chat, sem mais delongas, Alanios. Vamos lá, mano. A gente esperou Estou tanto por esse respirando cara. fundo, mano. Tô nervoso. Então vamos, Nossa, velho. e Vamos. é só um trailer ainda, manda ver. É, vamos, cara. Só vamos. Ai, Deus. Vamos, vamos. Vai, começa. First learned about this 7 years ago. On a mission in Brazil to capture a wanted Brasil? fugitive. Eita! Olha esse When we got subido. there, Meu Deus do céu! mano. Acertamos! Caralho, ele falou! Meu Deus do céu! Não foi? Acertamos a teoria! Caralho, não foi ali protegendo o olho, mas foi. It's a birthmark. What do you mean? Vou mostrar a teta. It's not a birthmark. A marca de nascença. Means you've been chosen. Você foi escolhido. Throughout history, different A cultures Milena? all over the world Mina. reference a great Ué, tournament. Great Kung Lao ali? Of champions. Oh, Raiden. The Dragon Market. Caralho. I think it's an Ai, sabado! Sabado, meu nome é muito lindo! Que homem lindo! Meu Deus, get over here! Vem! Nossa, velho! Caralho! Meu Jesus Cristo, que é isso, cara? Que é isso? Nossa! Ah, bem melhor! Referência Fatality ali, hein? Certeza. Olha esses braços do Jax, irmão. Ai, meu Deus do céu, esse Scorpion, velho. Olha isso, cara. Caralho, mano. Shao Kahn ali. Oi, Reptile! Ué! O dragão ao couro, meu irmão. Tava com um coração na mão ali? Ele deu um fatality no Kryo, que é o coração. Caralho, mano. Chat, pode falar agora. Meu irmão. Que é isso, cara? Mano do céu. Mano, eu quero muito ver esse filme, na moral. Esse filme vai ser do caralho, irmão. Mano, se eu vi o Get Over Here ali, né? Então, eu não vi porque eu tava muito eufórico. Deixa eu voltar mano, aqui. Mano, volta lá. Olha lá no Scorpion, mano. Ó, oh, ó, oh, silêncio. Nossa senhora, meu Deus do céu. Que da hora, mano. Hiroyuki Sanada, você fez o meu dia melhor hoje, cara. Você fez o meu Nossa. dia melhor hoje, mano. Caraca, Sensacional. irmão. Que trailer foda. Ah, não, Sensacional, mano. cara, vamos assistir mais uma vez. Eu preciso assistir mais uma Vamos vez. de novo. Eu preciso assistir mais uma vez, cara. É muita coisa pra processar, velho. Nossa, mano. Você não comentou ali do Poliang na cena do contra o Goro, mano. Vamos dar uma olhada nisso aí. Olha a face do Sub-Zero branca, velho. Ele todo branco, o mano. corpo. Olha isso, Parece, cara. Ele olhando a bala, mano. As balas, né? Que é um escopeta que o Jax tá usando. Segurou ali, congelou as balas no caminho, mano. Puta merda. Agora, essa foi da hora, essa daí, ó. Caralho, olha lá. Só digo uma coisa. Acertamos. Acertamos. Quem viu o nosso vídeo lá da teoria que o Jax perderia os braços pro Sub-Zero por conta da queimadura de gelo que ele tinha aqui na beirada do braço, ó, tá ligado, mano. Superhuman abilities. Congelando meu Light Cinema. Olha minha teta. O que você quer? Não é um birthmark, Cole. Significa que você foi escolhido. Ó, então ali, ó, o Jax, ele realmente, ele
salva o Cole, ele tá fugindo com o Cole, entendeu? É, mano, então é do jeito que a gente falou mesmo. É. Cara, isso é o Great Kung Lao e o Shinsung, isso aqui, véi. Tenho quase certeza, mano. Aham, uhum. Certeza, bicho. Certeza. É, mano. Meu Deus, mano, o que é isso aqui? Isso aqui é o Tagawa, não é? Peraí. Não, acho que não, mas... Caralho, mano. É o Hanzo, mano. É o Hanzo, cara, isso daqui. Meu irmão... Depois nós conversamos sobre isso. Mano, por que que tá lá? To fight for something known. Mano. Meu Deus do céu, esse Hiroyuki Sanada, irmão. Mano, o cara tem muito estilo, velho. I'm Sonya. That's Kano. I'm Liu Kang. Thanks, Jax. Mano, isso dali mano, é um fatality. Tem que ter um agachadinho ali. Então, isso que eu vou olhar pela armadura, ó. Esse é aquele mano, cara, o tal do Reiko lá, que falaram, eu acho, do martelão, entendeu? Ó, os braços dele aqui, assim, ó, negócio de metal, tudo aqui no braço e tal, tá vendo? Sim. Nossa, vai ser um baita de uma fatalidade isso aqui. Referência de MK2, hein, bicho? Vamos lá. Mano, a gente vai assistir esse bagulho na menor velocidade possível. Vai. Pegar tudo, olha. Meu Deus do céu! Meu Deus, Hiroyuki Sanada, seu lindo! Agora, pera aí, vamos voltar aqui. Sacanagem, hein? É. Ó, Milena sem dentes Tarkatanios e a boca dela só realmente tá fudida aqui, ó. Só tá fudida. Infelizmente, foi uma cena decepcionante. É, isso daqui a gente achou que ele ia abrir a bocarra dela lá, ia mostrar aquela dentalhada lá de Tarkatanio e tal, mas... os caras não fizeram nada. Fizeram molde, aquela porra de coisa lá, não sei o que, nada. Sim, a não ser que eles estejam guardando alguma coisa pro filme ainda, mas eu não acredito não, porque ele tá muito normal, velho. We will not fail. Olha o Shao Kahn, mano! Olha esse reptile chegando aí, bicho. Mano. Olha esse Xangão, velho. Mano, aqui, olha esse Xangão. Então, sim, isso deixa pra gente comentar isso depois, velho. Olha isso aí, mano. Mano. Cara, olha esse isso, dragão, velho. Olha essa fatalidade. É o Cabal aqui, ó. Olha o Hulkblade. Ai, caralho. Cabal vai tomar fatada do Liu Kang. Nossa, será que é assim que ele vai ficar queimado no negócio? Pode ser. É, pode ser, mano. Cara, olha esse couro, bicho. Mano, o que é essa porra que o Cole tá usando? Pois é, né? Esse couro CGzão aí ficou bacana até, mano. Tá meio esquisito, mas tá legal. Bom, até. Tá... pra mim tá ótimo, cara. Assim, dá pra ver que é CG, tá ligado? É. Tá ótimo, mano. Agora... quero saber o que é aquela porra daquela roupa do Cole, mano. Nossa senhora, I am Sub-Zero. Mano, referência total ao Feral Blow, não, ao X-Ray do Sub-Zero no MK9, que ele corta, vem o sangue, ele transforma o sangue em gelo e usa no cara, velho. É, verdade. Mentira, isso é no X, isso é no X. No 9 ele quebra e puxa. É, isso é no X, eu acho. Quero saber quem é que ele puxa, mano. Pausa. Cara, mano, é alguém contra o Cole. Cole, mano. Mano, o Cole tá usando uma coisa muito diferente ali, cara, no negócio dele. O Scorpion tá protegendo o Cole, mano. Nossa, finish them! Kaina wins. Mano, se isso aqui for o Reptile, eu vou ficar muito triste, velho. Isso aqui, ó. Isso aqui, ó. Eu não duvido não, viu? Eu vou ficar muito triste, cara. Muito triste. É, eu não duvido não. Mas em cima daquilo que a NetherRealm tem feito, eu não duvido não que isso... Olha a Sonya mandando magia, velho! Sonya mandando poderzinho, amigo! E na Milena, meu Deus! Olha o buraco, malandro! Que isso, mano? Explodiu a Milena, hein?
Ué, peraí, o braço do Kendall tá queimado aqui, mano? Tô torrado? Ah, não, isso aqui é o... Ah, deve não, ser o sangue é. Mesmo do Reptile. Fucking beauty. É, irmãos. Irmãos e irmãs. Mano, tem muita coisa pra conversar a respeito disso, hein? Tem muita coisa pra gente poder trocar ideia. Aqui foi basicamente um react, entendeu? Mas assim, a gente deve fazer outro vídeo pra poder passar cada negócio, mano. A gente vai assistir novamente agora pra dar uma esmiuçada, assim, cabulosa na parada. E pra poder levar esse negócio pro canal também. Mas vamos aproveitar pra poder encerrar o vídeo aqui do YouTube, que eu acho que já tá de buenas, né? Uhum. Comentem aí embaixo, galera, pessoal do YouTube aí que tá assistindo, que a gente tá em live aqui também, o que que vocês acharam desse trailer, do primeiro trailer do filme de Mortal Kombat lançado aí. A gente vai adorar ver a opinião de cada um de vocês. A gente vai ficando por aqui, né, Alanis? Um beijo pra todos, até mais e... Fumos! Fuemos, meus amigos.